fiquem de pé para iniciar a celebração e receber o nosso padre, William Lucena. Pedindo a Deus pela minha fidelidade, a missão recebida. Vamos rezar por todos os sacerdotes, por aqueles que estão enfermos, pelos que estão com saúde, por aqueles que morreram. Lembrando aqui na nossa paróquia, Padre Cipriano, Padre Guilherme, Padre Gilberto, que trabalharam aqui nesta igreja. E vamos celebrar também pela pessoa falecida, Ledimir dos Santos, pelo seu eterno repouso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos comunica de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Neste momento do ato penitencial, convido a todos a fazermos um momento de silêncio, onde cada um vai se colocar na presença do Senhor para pedir perdão pelos seus pecados, pelas suas falhas e pedir ao Senhor que Ele nos dê força para vencermos nossas fraquezas humanas. Em silêncio, peçamos perdão. E agora juntos, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados,
e nos conduz à vida eterna. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a quem muito ama, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Rezemos juntos, glória a Deus nas alturas. E paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, como Espírito Santo, glória de Deus, Pai. Amém. Também vamos rezar nessa Santa Missa pelo Padre Humberto, pároco da Igreja de Santa Luzia, que pegou o Covid-19, mas graças a Deus não está tendo muitos sintomas, mas rezemos por ele, pela sua saúde. Amém. Oremos. Manifestai a Deus vossa inesgotável bondade para com os vossos filhos e filhas, que vos imploro, e se gloriam de vos ter como Criador e Guia, restaurando para eles a vossa criação, conservando-a renovada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Convido a todos a sentar e juntos vamos ouvir a palavra de Deus. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim diz o Senhor: ó vós todos que estáis com sede, vinde às águas. Vós que não tendes dinheiro, apressai-vos. Vinde e comei. Vinde e comprar sem dinheiro, tomar vinho e leite sem nenhuma paga. Por que gastar dinheiro com outra coisa que não o pão? Desperdiçar o salário, senão com satisfação completa? Ouvi-me com atenção e alimentai-vos bem para o deleite do vosso corpo. Inclinai o vosso ouvido e vinde a mim. Ouvi e tereis vida. Farei convosco um pacto eterno. Manterei fielmente as graças concedidas a Davi. Palavra do Senhor. Salmo responsorial. Vós abris a vossa mão e saciais os vossos filhos. Vós abris a vossa mão e saciais os vossos filhos. Misericórdia e piedade ao Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda criatura. Vós abris a vossa mão e saciais os vossos filhos. Todos os olhos, ó Senhor, em vós esperam, e vós lhes dais o tempo certo o alimento. Vós abris a vossa mão prodigalmente e saciais todo ser vivo com fartura. Vós abris saciais os vossos filhos. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca,
de todo aquele que invoca lealmente. Vós abris a vossa mão e saciais os vossos filhos. Segunda leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, quem nos separará do amor de Cristo? Tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada. Em tudo isso somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem o presente, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer será capaz de nos separar do amor de Deus por nós, manifestado em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Agora convido a todos a ficar em pé para juntos aclamarmos o Santo Evangelho com o nosso cântico. Jesus partiu e foi de barco para um lugar deserto e afastado. Mas quando as multidões souberam disso, saíram das cidades e o seguiram a pé. Ao sair do barco, Jesus viu uma grande multidão. Encheu-se de compaixão por eles e curou os que estavam doentes. Ao entardecer, os discípulos aproximaram-se de Jesus e disseram: este lugar é deserto e a hora já está adiantada. Despede as multidões para que possam ir aos povoados comprar comida. Jesus, porém, lhes disse: eles não precisam ir embora. Dai-lhes vós mesmos de comer. Os discípulos responderam: só temos aqui 5 pães e 2 peixes. Jesus disse: trazei-os aqui. Ele mandou que as multidões se sentassem na grama. Então pegou os 5 pães e os 2 peixes. Ergueu os olhos para o céu e pronunciou a bênção. Em seguida, partiu os pães e os deu aos seus discípulos. Os discípulos os distribuíram às multidões. Todos comeram e ficaram satisfeitos. E dos pedaços que sobraram, recolheram ainda 12 cestos cheios. E os que haviam comido eram mais ou menos 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Palavra da Salvação. Convido a todos para se sentarem, para juntos meditarmos no Evangelho. Meus caros, no domingo passado, o Senhor Jesus concluiu a sua palavra às multidões, dizendo o seguinte: o mestre da lei é como um pai de família, que
que tira do seu tesouro coisas novas e coisas antigas. E vocês me perguntam, por que eu estou citando essa frase de domingo passado? Eu dizia que essa frase significa o seguinte: nós somos os mestres da lei, que lemos a palavra. E a palavra de Deus, apesar de ter sido escrita há tantos anos, ela sempre é nova, porque nós podemos aplicar a palavra na nossa vida. E por que eu estou dizendo isso? Muitos de nós já ouvimos várias vezes o Evangelho da multiplicação dos pães e dos peixes. Foi algo que foi escrito há tanto tempo atrás. Mas todas as vezes que nós lemos, sempre descobrimos coisas novas. E eu estou fazendo essa introdução para convidar a todos que participam da missa de maneira presencial aqui na igreja e aqueles que participam pela página do Facebook e do YouTube, também para descobrirmos isso, termos nesse momento o coração aberto, porque nós vamos descobrir coisas novas para a nossa espiritualidade. Então convido a todos a juntos refletirmos sobre esta bela palavra. E eu peço que, além da atenção que se deve ter nesse momento, que nós possamos ter o coração aberto. Porque eu tenho certeza, se você abrir seu coração, o Senhor vai falar aquilo que você, que eu, que nós precisamos ouvir. Vamos então juntos refletir essa bela palavra. O Evangelho começa dizendo o seguinte: que o Senhor, após saber da morte de João Batista, ele se afasta para o deserto, porque ele queria ficar sozinho. E nós perguntamos, por que o Senhor tomou essa decisão? Não devemos esquecer que João Batista é parente do Senhor. E ele, como todo ser humano, ao tomar conhecimento da morte de um ente querido, de um parente, ele também sentiu a morte de João. E aqui é bonito nós percebermos que o Senhor não esconde o seu lado humano. Não é motivo de vergonha, nem falta de fé, alguém sentir a morte de alguém querido. Claro que nós temos fé, claro que vamos rezar para que essa pessoa possa, se estiver no purgatório, superar e ir para junto de Deus. Claro que vamos sentir a sua falta. Nós não devemos esconder isso, porque o próprio Jesus fez isso. Ele se afastou porque ele queria ficar sozinho. Era um momento de tristeza que ele sentia, principalmente pelo tipo de morte que João passou. João foi decapitado, cortaram a cabeça. Que morte triste, violenta. E isso tocou profundamente o coração de Cristo. E ele se deu esse direito de fazer o seu luto, de ficar sozinho, como qualquer ser humano faz. Só que ele entra no barco com os discípulos e, quando desce, ele encontra uma multidão. Uma multidão que soube que ele estava a caminho. E mesmo passando pela dor da perda, como qualquer ser humano, mesmo sentindo falta de João, seu parente querido, ele foi atender aquela multidão.
deu palavras de conforto, curou os doentes. E o texto bíblico usa uma palavra muito bonita, expressando o sentimento que o Senhor tinha no seu coração. E qual era? Compaixão. Que bela palavra, que belo sentimento. O que é compaixão? Compaixão é colocar-se no lugar do outro. Compaixão é sentir a dor do outro. Compaixão é você querer fazer ao outro aquilo que você quer que os outros façam para a sua pessoa. Se eu não quero ser tratado mal, o que eu devo fazer? Tratar bem as pessoas. Se eu não quero ser tratado com grosseria, eu tenho que fazer o quê? Tratar os outros sem grosseria. É isso que é ter compaixão. O Senhor ajudava o próximo não por questões políticas, mas porque ele sentia a dor do outro. E é isso que nós também devemos ter quando ajudamos o próximo. Não para ter elogio, não por questões políticas, mas nós ajudamos o próximo porque vemos nele a imagem do Senhor Jesus. Porque me coloco no lugar do outro. Se nós colocássemos em prática mais esse sentimento do Senhor, talvez o mundo não estaria como está hoje. Então é um questionamento que todos devemos fazer na nossa vida, todos nós. Todos. Porque é esse tipo de sentimento que nós devemos ter. Continuando a reflexão, é bonito nós vermos que esse sentimento de compaixão não é só para as pessoas daquela época, é para nós também hoje. Tão bonitas as palavras que o Salmo responsorial disse logo no início, falando que Deus é carinho, é ternura e compaixão. Portanto, se alguém passa por alguma situação de sofrimento ou dificuldade, lembre-se dessa palavra. Confia no Senhor. Deus está sempre aberto para nos acolher. O problema, meus queridos, é que nós somos cabeças duras. Queremos seguir outros caminhos e não de Deus. E por isso que às vezes o sofrimento nos destrói. Então vamos aprender a confiar no Senhor. Vamos aprender a termos mais fé no Senhor. Muitos já deram esse passo, já estão aqui na igreja, enfrentando até pandemia para entrar e estar diante do Senhor. E é isso que nós devemos fazer. Confiar, porque Ele é ternura, Ele é compaixão, Ele nos acolhe. Bonita também essa frase, essa segunda leitura que nós ouvimos São Paulo dizendo: o que vai nos separar do amor de Cristo? Paulo era um homem profundamente apaixonado pelo Cristo. E ele diz: o que vai me separar do amor de Cristo? A nudez, a perseguição, a fome e por aí vai. Aí a gente acrescenta: a pandemia. Nada deve nos separar do amor de Cristo, porque Ele que deseja o nosso bem, é Ele que nos acolhe. É necessário que a gente aprenda a confiar mais no Senhor. Eu sempre falo: temos a pandemia, vamos nos cuidar, vamos lavar a mão, vamos usar máscara, vamos usar o álcool, mas sem perder a fé. Jesus em primeiro lugar.
Ele vai nos ajudar a vencer toda dificuldade. E agora, falar brevemente sobre esse milagre da multiplicação do pão, ou melhor, dos pães e dos peixes. Claro que podemos tirar como conclusão, olhando para esse evangelho, do valor de partilhar o que temos com o outro. Nós estamos vivendo sempre, no primeiro domingo do mês, o dia de doação aos vicentinos, no qual nós doamos o pouco que temos para aqueles que não têm nada. E devemos continuar fazendo isso. Mas hoje eu gostaria de falar de um outro aspecto também que o Evangelho nos fala. O Evangelho de hoje, ele é profundamente eucarístico, ou seja, nos leva à celebração da Santa Missa. Olha os gestos que Jesus fez. Ele tomou o pão, olhou para o céu, abençoou e deu aos discípulos para que os discípulos os distribuíssem. Naquele momento, com esse pão, o Senhor alimentou o corpo físico daquelas pessoas. E de uma certa maneira, ele antecipou o que acontece em cada celebração eucarística. Porque da mesma maneira, o Padre, em persona Christi, como diz em latim, na pessoa de Cristo, ele toma o pão, abençoa e distribui. Só que não é mais o pão se torna corpo do Senhor. É bonito nós vermos também esse pedido que Cristo faz, dizendo que todos se sentem na grama. Isso tem um significado muito bonito, porque nesse momento Jesus lembra a sua missão de pastor. Qual é a missão do pastor? Conduzir o rebanho para se alimentar em pastagens verdes, oferecer o alimento para o seu rebanho. Então as pessoas, ao se sentarem, elas recebem do Senhor o pão que sustenta o seu corpo e que renova a sua esperança. E em cada Santa Missa que participamos, nós também somos cuidados pelo bom pastor, que oferece o seu próprio corpo como alimento para a nossa alma e para o nosso corpo. Portanto, valorizemos a Santa Missa. Quem puder, vá à missa todo dia. Domingo, nós sabemos que é obrigação. Mas não obrigação somente, mas é uma obrigação de amor para encontrar o meu amado, que é o Senhor Jesus. E se no Evangelho vemos a multiplicação dos pães, que é um milagre, na Santa Missa, um outro milagre muito maior acontece. É o pão que se torna carne, carne do Senhor, que alimenta a nossa alma. E também, concluindo, falar de Eucaristia, se deve falar também de sacerdócio, porque sem um padre não tem a missa. Eu peço que cada um que participa da missa, seja aqui na igreja, seja pelas redes sociais, de rezarem pelos sacerdotes, porque o inimigo sabe muito bem que a melhor maneira de destruir o rebanho é atingindo o pastor, porque se o padre cai, as pessoas também vão cair. Então é necessário que a gente reze pelos nossos sacerdotes, para que sejam fiéis à missão recebida. O sacerdote é um homem de Deus, não é um homem qualquer, é um homem de Deus escolhido para guiar o povo. Mas não deixa de ser homem, ser humano, que tem fome, que tem sede, que se alegra, que se entristece, que desanima. Por isso que é necessário a gente também rezar pelos sacerdotes.
Da mesma maneira que é bonito e agrada o nosso coração você ouvir de alguém uma palavra de incentivo, que a gente também possa incentivar os sacerdotes com nossas orações, com nossas palavras, porque é importante também esse carinho humano para que o sacerdote seja sempre fiel à sua missão, além do carinho divino. Agradecemos a Deus por esse grande dom e rezemos também pelos jovens que sentem esse chamado no seu coração para que sejam sacerdotes conforme o coração de Cristo. E que Maria Santíssima, nossa Mãe, interceda por nós, por todos os padres, para que um dia possamos estarmos na eternidade junto com o Senhor Jesus. Amém. Convido todos a ficarmos em pé e rezemos juntos. Creio. Irmãos e irmãs, com a Eucaristia, o Senhor repete todos os dias o milagre da multiplicação dos pães. Roguemos com confiança pela Igreja e pelas necessidades de toda a humanidade, dizendo: esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Fortalecei, Senhor, a vossa Igreja para que permaneça comprometida com o vosso reino de justiça e firme diante dos obstáculos, nós vos pedimos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Abençoai o nosso pároco e todos os ministros ordenados e dai-lhes a alegria no exercício e na missão, nós vos pedimos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Iluminai nossos governantes para que se empenhem contra a injustiça e a miséria e a favor da dignidade de cada habitante do país, nós vos pedimos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Formai na sociedade a plena consciência de que a alimentação é a necessidade básica do ser humano e motivai a solidariedade com os necessitados, nós vos pedimos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Acolhei o vosso reino, nossos irmãos e irmãs falecidos. Em silêncio, cada um reza pelo seu parente ou amigo que já morreu. Rezemos também pelos sacerdotes falecidos. Para que se firme em nós a certeza que nada nos separará do amor de Cristo, nós vos pedimos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Pelas vocações sacerdotais, para que mais jovens digam sim ao chamado de Deus, rezemos. Esperamos em vós, Senhor, atendei-nos. Senhor nosso Deus, vós nos saciais com o pão da palavra e da Eucaristia. Concedei que não falte o pão do corpo à mesa dos vossos filhos e filhas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos sentados, vamos cantar o hino do ofertório. Thank you.
sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba por tuas mãos, para a glória do Senhor, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dignai-vos, ó Deus, santificar estas oferendas e, acolhendo este sacrifício espiritual, fazei de nós uma oferenda eterna para vós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, darmos graças e bendizer-vos, Senhor Pai Santo, fonte da verdade e da vida, porque neste domingo festivo nos acolhestes em vossa casa. Hoje vossa família, para escutar vossa palavra e repartir o pão consagrado, recorda a ressurreição do Senhor, na esperança de ver o dia sem ocaso, quando a humanidade inteira repousará junto de vós. Então contemplaremos vossa face e louvaremos enfim a vossa misericórdia. Por isso, cheios de alegria e esperança, unimos-nos aos anjos e a todos os santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. No Evangelho, o Senhor Jesus lançou para o povo um olhar de compaixão. Nesse momento da consagração, o mesmo Jesus que esteve no Evangelho está presente no meio de nós. Portanto, eu peço que, quando o Padre levar o corpo e o sangue do Senhor, olhe para ele e se entregue a esse olhar de compaixão. E nós vamos rezar a oração eucarística de número 2. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito Santo, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Eis o mistério da fé. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a vossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, o bem-aventurado São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos, e todos os que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-me, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Rezemos juntos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Por favor, continuemos em pé para as orientações da Sagrada Comunhão. Primeiramente, o Padre vai distribuir a comunhão aqui no meio da Igreja. O ministro vai ficar nesse pequeno corredor, né, que foi feito pelas entre as cadeiras.
e também nesse outro lado. Lembrando que a comunhão durante a pandemia é preferencialmente na mão, mas quem for receber a comunhão na mão, não se esqueça de olhar se não fica fragmentos do sacrossanto corpo do Senhor. Você vai comungar na frente do padre e do ministro, vai olhar se tem fragmento, se tiver, você pega discretamente com o dedo e coloca em sua boca, para não profanar o corpo do Senhor. E também aquelas pessoas que estão preparadas, que vão à missa todo domingo. Então, cada um agora examine a sua consciência e cantemos o nosso cântico. Thank you.
neste momento após a comunhão, convido todos a fazermos um instante de silêncio, onde nós vamos conversar com o nosso Deus, entregar a nossa vida, deixar-se olhar com esse olhar de compaixão que o Senhor lança sobre nós. E aqueles que acompanham pelas redes sociais, convido a todos a fazerem a sua comunhão espiritual, pedindo que o Senhor venha espiritualmente a sua alma e até pedir a Deus que passe esse momento de pandemia para que todos possam estar na igreja, participando não só virtualmente, mas presente, como tantos irmãos já começam a participar e recebendo a Santíssima Eucaristia. Então, façamos o nosso momento de silêncio. Amém. Oremos. Acompanhando a Deus com proteção constante os que renovastes pelo pão do céu, e como não cessarás de alimentá-los, tornai-os dignos da salvação eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezamos também a Santa Missa em memória de Ledimir dos Santos, pedindo que Deus apoie seus familiares, Deus deu o dom do consolo. Amém. Vamos fazer a oração a São Miguel Arcanjo e depois a Nossa Senhora, a Rainha dos Anjos. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate. Sede nosso auxílio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Instante humildemente vos pedimos que Deus sobre ele impere. E vós, príncipe da milícia celeste, por este poder divino, precipitai no inferno a Satanás e os outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Ó Augusta, Rainha dos Céus e Senhora dos Anjos, que recebeste de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, nós vos pedimos humildemente, enviai as legiões celestes, para que, sob as vossas ordens, elas persigam os demônios, combatam-nos em toda parte, reprimam a sua audácia e os precipitem no abismo. Quem é como Deus? Santos, anjos e arcanjos, protegei-nos e defendei-nos, ó boa e eterna Mãe. Vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó Divina Mãe, enviai os nossos anjos para que nos defendam e afastem de nós o cruel inimigo. Assim seja. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Mãe da Igreja, por favor, Senhor, podemos nos sentar para os nossos avisos. Na terça-feira, esse aviso para quem vem à missa todo dia. Na terça-feira nós não teremos missa aqui à noite, porque eu estarei com o clero de Niterói fazendo um dia de espiritualidade na paróquia de Tanguá. Então, na terça-feira não teremos a missa, mas a partir de quarta retornaremos com a missa às 19 horas. E lembrando que quem deseja se confessar durante a semana é sempre após a missa e no sábado às 9 da manhã. Quando terminar a celebração, quem desejar fazer alguma doação para o nosso piso, tem esse cofre aqui na frente. Como todos podem observar, a primeira parte já foi feita, agora vai se iniciar a segunda parte de limpeza, para depois colocar selador e a cera, para que o brilho volte e, se Deus quiser, a nossa igreja vai ficar como ela foi inaugurada, com o piso, com o seu brilho, o ambre envernizado, bancos também, a pintura externa, e assim nós vamos arrumando a nossa igreja. Então, quem puder nos ajudar, agradecemos. Ali tem também duas cestinhas, onde vai ter duas pessoas da pastoral da acolhida, e ali nós vamos recolher as doações para nos ajudar a pagar nossas contas, como pagamento de funcionário, telefone, luz e por aí vai, porque início do mês é muita conta para ser paga. Graças a Deus a gente está com tudo em dia, mas o dinheiro está certinho para pagar. Então, nós agradecemos a todos que têm nos ajudado. E hoje, quem puder, também, com o seu momento de oração, reze uma Ave Maria por todos os padres. Desejo a todos um bom domingo, que seja um domingo abençoado, a vocês que participaram da missa e por aqueles também que participaram das redes sociais, e uma abençoada semana que se inicia. Amém. Vamos ficar em pé e receber a bênção final. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, que o Senhor vos